Salve, salve, gente do esporte! Estamos chegando com mais um trabalho na sua TV Informativo. Hoje nós estamos visitando o desportista Valmor Spielmeier, que foi atleta, foi dirigente, há pouco tempo ainda era o presidente do Clube Atlético Ubirajá, o nosso querido Bira. Campeão estadual mais de uma vez, com um trabalho muito forte nas categorias de base do basquete de Lajado e do Rio Grande do Sul. Valmor, muito obrigado por ter nos recebido aqui e vamos falar sobre o Clube Atlético Ubirajá, que tem uma história bastante longa nessa agremiação. Eu tô desde que eu vim para Lajado em 60, em 62 eu já estava jogando no Bira, eu tinha 12 anos, jogava no infantil do Bira na época. O treinador era o Nenê, irmão do Flávio Dresch. O Nenê? É, o Nenê, que hoje é falecido, né? Ele foi um dos fundadores do Bira. E desde aquela época, praticamente sempre envolvido com o Bira. Né? O Amor é natural de hoje, município de Colinas. Hoje, já era Colinas. Estrela era na época, Corvo, né? Corvo. A comunidade de Corvo, era distrito de Estrela. Eu vim para Lajado com 10 anos. Joguei bastante tempo, né? Até com 30 e poucos anos ainda joguei segunda divisão. E depois que parou de jogar, foi logo ser dirigente ou deu um... Não, porque inclusive o Bira aí deu uma parada, né? Entende? E aí depois começou... Como é que foi? 80 e poucos, aí eu voltei e aí daí já entrou a minha gurizada, meus filhos, nas escolinhas, né? E aí não parou mais, né? Até hoje. Até hoje. Meus gurios dois participaram das escolinhas, né? Nós estamos disputando com 5 categorias do Campeonato Gaúcho. Nós vamos, esse fim de semana, vamos a Porto Alegre com 2. Na semana agora a gente estava em Caxias. Não para. É agora até o fim do ano. É jogo quase todos os fins de semana. Quantos anos o Clube Atlético Ubirajá completa em 2010 agora? É de 55. Então, 55. 55 anos. Vai. No 50 foi campeão, né? Ou no 51. Em 2006. Não deu no cinquentenário, deu no 51. Até se tu olhar a fotografia atrás de mim aqui, tem a camiseta do cinquentenário. Tem o símbolo dos 50 anos, né? Na camiseta. É a camiseta dos jogadores. Utilizada de 50 anos, né? Então o Bira... Não deu nos 50, no 51 foi aquela história da boa ideia, né? Mas até ali, até conquistar o primeiro título, esteve perto algumas vezes, em decisões, como é que foi? Teve, 2000, que a gente começou adulto de novo em 2001, né? 2001, 2002 foi. E aí, no início, só a gente daqui, a gente pegava alguns de Santa Cruz. E aí começamos a... Aí que começou a nossa briga com a Ubra, né? De sempre decidir nós e eles. E aí fomos vice, decidimos 2, 3 vezes com eles. Nunca chegava, 2006. Quando a gente não ia fazer, que 2006 nós não íamos fazer adulto, a gente tinha dado alguns problemas em 2005, a gente não gostou muito do que estava acontecendo com atletas e coisas, e achamos em não fazer. E aí, até isso a gente agradece a Univates, que a gente foi conversar com eles, que não ia fazer, dizendo, não pode parar. Se nós parar, não volta mais. Vamos fazer. E fizemos. E aí fomos campeões. Nós vamos falar sobre essa etapa aí, desde o título, né, a conquista do título em 2006 até hoje. Depois do espaço, nós vamos fazer agora. Vemos os comerciais e a gente volta em seguida para conversar com o Valmor. Supermercados STR, 19 anos de qualidade e tradição a serviço da comunidade. Matriz em Lajeado e filiais em Marques de Souza, Forquetinha e Santa Clara. Supermercados STR, o cliente em primeiro lugar, em Lajeado, na rua Bento Gonçalves, 639. Construtora Ceacaps, uma empresa no ramo da construção civil com abrangência em todo o Rio Grande do Sul. São 5 anos de tradição. Construtora Ceacaps, Rua Júlio Maia 217, Sala 2, Fone 3011-8525. Nós estamos retornando com a parte final do nosso Memória do Esporte de hoje.
focalizando o desportista Valmor Spielmeier, que nos recebeu aqui no seu escritório e mostrando essa série de troféus. Estamos falando do Clube Atlético Birajá, o nosso querido Bira. 2006, Valmor, o Bira conseguiu o seu grande objetivo, né? Todo mundo vai na competição para ser campeão, né? Beliscou, teve perto e tal. Em 2006, numa jornada inesquecível, que eu tive a alegria de transmitir pela Rádio Alto Taquari, nós tivemos a vitória. Mas o time está aí. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar a equipe, os jogadores que compuseram o grupo de 2006. Mas, Valmor, o Bira ganhou aqui na decisão, no famoso caldeirão, a panela do Ciate, né? É. Que aquilo ali realmente era... Ali era uma panela de pressão. Uma panela de pressão. O adversário sentia, né? Ou ganhou fora? Eu acho que quem sentiu que estava perdido, foi o caso da Ubra, foi lá. Quando nós ganhamos, que era melhor de 5 jogos, e tinha 3 lá, eles tinham vantagem, que tinha sido o primeiro lugar na fase classificatória, e nós tinha 2 jogos em casa só. Então, para a gente ser campeão, tinha que ganhar lá. Aí ganhamos o primeiro em casa, fomos para lá e perdemos. E aí fomos para o terceiro jogo lá. Foi na ganhou sequência. O terceiro lá. Ganhamos o terceiro e lá. E o quarto jogo e o quarto foi aqui, e aí foi 3-1. Não foi uma festa. Não precisa. Nunca mais a gente vai esquecer, né? E aquela. Tem um detalhe importante do basquete, o lado psicológico. Chegamos lá na Ubra, em Canoas, estava o mesmo placar do jogo anterior, que tinha sido decidido na prorrogação. Foi no, né, dia seguinte até o jogo. O placar eletrônico. Eles tiraram, acho que foi para tentar intimidar. Aquilo ali é para intimidar, né? É, acho que foi, né? Mas não. Foi o contrário, né? É, no fim, conseguimos a vitória lá e foi uma festa grande que a torcida tinha acompanhado. Lembra que tinha bastante gente daqui, lá tinha mais gente daqui do que de lá, né? É verdade. A torcida era maior lá. E aqui, bom, aí faltou lugar, né? A Ubra tinha um time poderoso, com salários altos, né? Jogava brasileiro. Não tinha torcedor, né? É, não tinha. E jogava brasileiro na época, né? E o Bira, o contrário, era Seat Bira naquele ano, né? Isso. Era o Nivati, Charrua, Seat Bira. É, isso aí. Foi o primeiro título, né? Depois que veio a Girandsol. Não, a Girandsol foi o início. Foi o início. Lá, né? Foi isso. A gente até tem que agradecer, porque lá que começou tudo, né? Aí quando a gente foi pra lá, pra esse terceiro jogo lá, que a gente levou, não sei se foi 3 ou 4 ônibus, a gente conseguiu lotar, e bom, aí eles se assustaram também, né? Pessoal, que aí a nossa torcida tomou conta, né? E era uma torcida diferenciada, eu sempre digo, muito, né? O basquete tem hoje, um torcedor diferenciado, né? E a vibração era muito grande, né? Era bonito ver. O Valmor, depois nós vamos focalizar aí esses jogadores. Vamos dar quer dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha, né? Só para recordar um pouquinho, turma, os atletas que participaram aí. Aqui a comissão técnica, o Bira, o auxiliar técnico, né? Aqui o Pingo, Harder, né? É o preparador físico. O estatístico. O Cleiton. E o X é o técnico. Tá. Tinha menino que era fisioterapeuta também, que trabalhava com vocês ali. O Evaldo, né? Isso. E aqui os jogadores, né? Isso. Era o Júlio, né? O Júlio. Foi sensacional nesses jogos finais. Menino de Porto Alegre. O Caco, que é da base, né? O Caco hoje... Ele tinha ido para São Paulo e voltou. Parou agora, né? Parou. O Gil, o crioulo. O Albertão. O Albertão também, menino de Porto Alegre. Que está no exterior agora, não jogando, ele foi para estudar. Foi embora. O Marcelão, que foi uma grande contratação também. O grande Vinícius, jogador. Vinícius, que veio durante o campeonato. O Vinícius. É. O Gringo, que é o Christian. O né? Christian, que permanece, constituiu família aqui em Lajeado. O Aná, que é o Leonardo. O Aná, que da base. O Aná trabalha com nós hoje, nas escolinhas. O Carlos, também grande, Alegre, jogador grande, também. Jogador. Da sua Egipa. Vitinho, nosso armador também da base. O Vitinho hoje está na Itália. É o Dalla. O que Dalla. É o da base. Dalla. Ele que tá, como é que é o Dalla? Dalla Barba. O Dalla Barba. É. Que está em São Paulo hoje. Esse menino está arrebentando em São Paulo. É bom jogador, não. Foi uma grande promessa, infelizmente. Vai a embora, coisa parou, né? Não tem como segurar. No ano que nós. Em ano, eles foram 2008, campeões, guris, o time dele, né? Não sei se foi 2008 ou 2009. A nossa equipe juvenil foi tricampeão gaúcho. Os 5 titulares foram para São Paulo. Um ano muito especial, né? O amor, depois disso aí veio, não muito depois, veio mais um título, né? Mais dois, 2007 mais dois, e 2008. Né? Foi tricampeão gaúcho, né? Tricampeão. Foi 2 vezes em cima da Ubra e uma vez em cima do Caxias. Não, uma vez em cima da Ubra. E 2 no Caxias. Depois da
desse campeonato. A UBA, a UBA parou, né? O departamento fechou de basquete. E voltaram em São Paulo, entende? Eles não aceitaram a derrota. Aí o grande adversário era Caxias e. Aí passou a ser Caxias, né? É, passou a ser Caxias. E aí nós ganhamos duas vezes. Um título aqui e um título lá. Né? Isso. Um foi lá. Isso. Um nós ganhamos lá e o outro aqui. E mas também com vitória lá para depois decidir aqui, né? É verdade. Difícil na decisão também. Não, o time de Caxias sempre foi bom, né? Não. Nas decisões foi sempre jogos bem parelhos, entende? Jogo muito bonito também. E a festa que foi aqui, no título que se ganhou aqui, foi muito bonito também, né? É verdade. Muito bom, uma festa bem feita aí. Bem organizado, tudo direitinho. E aí, em 2008, nós jogamos o Brasileiro, né? Chegamos aí ao patrocínio da Univates Bira, né? Isso, passou a ser só Univates Bira e era só o Brasileiro da CBB, né? Era ainda que depois mudou para a Liga, né? Para a LNB, que também jogamos um ano. E aí, infelizmente, não tem mais condições, né? A coisa cresceu muito. Os valores envolvidos hoje para fazer um time para jogar Brasileiro, a gente não tem como, né? Uma coisa, meu amor. Tu acredita que um dia possa o Univates, o Clube Atlético Birajá, o nosso Bira, voltar à disputa do adulto? Olha, esse ano nós estávamos perto. Bem pertinho. Pelo menos do estadual. É, o estadual. O Brasileiro ficou muito difícil, né? Ficou muito complicado. Então, mas no gaúcho nós há possibilidades. É, a gente andou bem perto esse ano, mas infelizmente não deu de novo. Pra encerrar, meu amor, tu tem saudade? Ah, com certeza. Amor, parabéns. Valeu, pelo trabalho que tu fez, que eu acho que no ano que vem o Bira volta. Vamos ficar torcendo aí, né? Quem sabe a comunidade se reúne também para apoiar o Bira. O basquete coisa. Faz falta, viu, para muita gente. Faz. Inclusive para mim. O público era muito bonito. Inclusive para mim, tenho uma saudade do Bira que vou te contar. Mas para matar a saudade, né? Associe-se ao Clube Esportivo Lajadense, está aqui, ó. O pessoal às vezes fala, né? O Adalto fala, mas ele não é, a minha está aqui, ó. A carteirinha de associado do Clube Esportivo Lajadense. O Lajadense precisa mais do que nunca, porque subir é difícil, mas permanecer na elite do Campeonato Gaúcho é mais difícil. Obrigado, gente, pela audiência. Em nome dos nossos apoiadores, a construtora CA Capes, do Celso Capes, e o STR Supermercado. Muito obrigado pela audiência e a gente volta. Supermercados STR, 19 anos de qualidade e tradição a serviço da comunidade. Matriz em Lajeado e filiais em Marques de Souza, Forquetinha e Santa Clara. Supermercados STR, o cliente em primeiro lugar, em Lajeado, na rua Bento Gonçalves, 639. Construtora CA Capes, uma empresa no ramo da construção civil com abrangência em todo o Rio Grande do Sul. São 5 anos de tradição. Construtora CA Capes, Rua Júlio Maia 217, Sala 2, Fone 3011-8525.